Qual é a avaliação do 7º Seminário Italcomp? Quais foram os assuntos mais relevantes para as operadoras competitivas? Ana, nós partimos da constatação da importância da economia digital para o desenvolvimento, para a produtividade das empresas. Então, toda a visão da necessidade de TI, do aumento da penetração da banda larga, do aumento do uso da banda larga, do aumento de velocidade, que isso é um imperativo, não dá mais para se discutir isso. Agora, o projeto de expansão da banda larga, ele é muito complexo, porque ele depende de variáveis regulatórias, depende de coisas prosaicas, como foi tão falado sobre postes, que é uma barreira física, você não consegue avançar em banda larga sem uma regulamentação de postes, de antenas, de coisas dessa natureza, e coisas mais sofisticadas como refinar a alocação de valor ao longo da cadeia produtiva, toda a discussão com a TTs e com o Teles, e que eu acho que o presidente João Rezende resumiu muito bem no final. Para as operadoras competitivas, sai uma mensagem de otimismo, como você pode perceber, as pessoas tomando um drink ali, como estão animadas. Por quê? Porque não falta demanda. O melhor negócio do mundo é o que não falta demanda. Você tem clientes querendo comprar o seu serviço. E a gente constata hoje que, para um bom serviço, ele está disposto a pagar mais caro. Entendeu? Desde que você ofereça um bom serviço. Então é um desafio continuar investindo, continuar crescendo. Nós temos que trabalhar muito junto à Anatel, ficou muito preocupado com a observação do presidente João Rezende, quando o Renato perguntou a ele, e a próxima GVT, ele disse, não estou nem aí para isso. Nós estamos, nós queremos criar outra GVT até o ano que vem. Então, e a agência que nós vimos, por exemplo, na análise feita do caso europeu pela Inês, mostra claramente, sem a intervenção regulatória, é muito difícil alguém entrar de peito aberto, começar um projeto do nada e ser competitivo em poucos anos. Então, a regulação tem um peso importante. O que, que precisa no Brasil para nós termos uma nova GVT? Olha, não tem uma solução mágica do outro dia, de imediato. Você tem que trabalhar muito todo dia em todas as frentes. Não vou nem falar mais de poste, de infraestrutura passiva, porque isso é óbvio, você não tem outra alternativa você não tem outra alternativa para implantar redes. A regulamentação, o mercado de atacado, ele é extremamente importante, porque é ele que facilita e acelera a entrada de novas operadoras. O mercado hoje de atacado no Brasil está muito bem pensado no SNOA, a Anatel fala muito bem do SNOA em todo lugar, mas tem que botar o SNOA para funcionar. Ele hoje recebeu os contratos que já existiam, mas ele ainda não está transformando os negócios das empresas. Então hoje a gente tem que ver as operadoras competitivas buscando o SNOA como uma forma de complementar os seus próprios investimentos e acelerar o retorno, acelerar o cash flow e portanto, reforçar sua capacidade de investir mais. O Brasil segue sendo um país atrativo para as operadoras competitivas? Olha, se você olhar a economia como um todo, que nos últimos anos não tem sido tão atrativo assim para investidores estratégicos, eu diria que nesse contexto, Telecom se destaca, porque é evidente para qualquer analista que existe uma oportunidade fundamental aqui de uma população carente deste serviço e disposta a contratar esse serviço. Então, nós vimos o exemplo de como nós estamos no ranking do Facebook, mas como nós estamos atrás no ranking de uso de TICs nas empresas, que é onde a gente tem emprego para o outro lado da casa, né? Então, essa questão é extremamente importante. E não adianta só focar na banda larga móvel, que tem sido uma ênfase muito grande. Eu acho que o Maximiliano tocou nesse ponto, mas cabe uma observação adicional. Claro, todo mundo hoje quer smartphone, quer
iPad. Agora, um dos problemas que nós temos é o baixo conhecimento de informática nas empresas e na nossa população para usar bem um PC. Então, consultar uma rede social, qualquer um sabe. Manipular competentemente uma planilha de Excel não é a mesma coisa. E aquilo que o professor Raul disse muito bem, você só tem o salto de produtividade quando você sabe usar bem as ferramentas. Quando você consegue usar as ferramentas de uma maneira transformadora. Não é para fazer mais rápido o que você já fazia, é para fazer diferente, é para fazer melhor. Então, é esse o salto que nós temos daqui para frente. Voltando à sua questão do investimento, todas essas variáveis levam a um ponto só. Não falta mercado. E não falta mercado nas grandes cidades, no interior, para serviços simples, para serviços sofisticados. Nós temos a demanda gigantesca para tudo que é lado. Cris Torto falou da Accent, que atende clientes super sofisticados. Mas se tivesse aqui um provedor tínhamos aqui associadas pequenas que focam muito em mercado residencial de ticket baixo, esse mercado não tem fim, é imenso. É muito grande. Então, é como organizar os recursos para fazermos investimentos muito produtivos.